STR Motos, a sua concessionária de motos Honda aqui no Rio Pequeno. Apoio Web Motors e Santander Financiamentos. Ó, eu vou falar de zero quilômetro, todas 2023. E super facilitado, porque você vai levar a sua Honda sem entrada. Começa com a PCX ABS, 48 parcelas de R$ 775. Quer pagar à vista? R$ 20.590. Ó, do lado, você vai conferir agora a ADV. 48 parcelas de R$ 961. Quer pagar à vista? R$ 25.990. Vamos falar da FAM? Dá uma olhada. Essa é a FAM que custa 48 parcelas de R$ 645. Para você que quer pagar à vista, R$ 17.000. Agora eu falo da Cargo. 48 parcelas de R$ 655. À vista, R$ 17.290. Fora isso, você tem aqui bom atendimento, qualidade na prestação de serviço, oficina, acessórios, boutique, Avenida do Rio Pequeno, 302, 373-6855. Vem!